Viu? Ele fica bravo com o iodo, ele detesta o iodo. Ah. Puta vida, tá vendo? Doidinho, ó. Jesus Maria, José. Viu? Ó. Pensava tudo, menos isso. Só vendo, né? Que coisa doida. Que Porque legal. chegou ali, falei, gente, o negócio tá fazendo ideia. Não, estranho, como é que é? Você viu? Viu ele mexendo? Tô chegando lá. Quatro e meia, vamos lá. Vamos lá, porque lá. Você ouviu? Ele mexendo, viu que ele fica doidinho, ó. Porque ele fica mais doido ainda, a gente tampa o buraquinho dele respirar. Eu só vou ter que apertar o lábio do senhor um pouquinho, o senhor vai achar péssimo, mas passa. Olha lá. Quer ver, tampa o buraquinho ali, ó. Ele fica doidinho, ó. Você não tá sentindo mexendo não, Benzinho? Não. Ele tenta sair daqui a pouquinho. Se ferrou, ó? Vai tentar sair, ó. Ele falou que não ferrou, não sentia. Peraí, só um minutinho. Legal. Que legal nada. Contar isso pra Maria Clara, ela vai rir você até, né? Oh, peraí, só um minutinho. Não é pequeno, tá? Não sei se vai dar pra você. Não. Onde? Com certeza não vai dar, no lábio. Você tirou? No lábio. Você acredita? Mas tem... Olha, bem.